Vou ter que falar não, cada cocô? Gente, ela desapareceu. Tava mais, tá embaixo. Peguei. E comi. E aí, Pongo, o que achou da neve? Hã? Pongo espanhol de 40 graus na neve suíça. Acho que ele gostou. Ainda bem? É. Carol, se a humanidade acabasse hoje, holocausto, apocalipse. Quanto tempo não, qual seria a sua contribuição para a gente voltar a nossa tecnologia de hoje? Que pergunta difícil. Tipo, você sabe fazer um moinho que gera energia? E você, o que... O que você faria? A gente ia ter uma pequena sociedade assim, de 10 pessoas que sobreviveram. O que você faria? Casas. Claro que a gente precisa morar em algum lugar. Não precisa... Sabe fazer cimento? Não, isso é papel de outra pessoa. Não. O meu papel não, é planejar a Lego, casa. É isso. Você vai ser a montadora de Lego gigante. Para os arquitetos. O mundo afora, meu irmão que é engenheiro, lógico. Eu sei fazer cimento. Arquiteto é monta Lego. Eu sei fazer cimento. Eu também sei. Você sabe fazer cimento comprando o saco de cimento e misturando? Não, mas o apocalipse vai, a gente vai raid as lojas. Aham. Uh-huh. Tipo assim, agora assim ó, com o que a gente tem, a gente pode ir até numa loja buscar alguma coisa, fazer o que você quiser. Você consegue fazer uma casa inteira. Foi uma pergunta? Sim. Sim, com você fazendo o cimento, ele cortando a madeira. Você tá sozinha. Você não achou a gente ainda, você precisa sobreviver. Primeira noite. Ah, eu entro ali embaixo e espero alguém chegar. Fico apitando. Você vai sobreviver, né? Pongo, vem me ajudar. O Will Smith tinha a Sam. Quem? Teu Pongo. Ah, tá. Essa vai ser a sua contribuição. Esse é o meu poder. Da nossa tecnologia, se enfiar num buraco e apitar. O que você ia contribuir, Sammy? Sammy, e você, o que você ia fazer? Eu ia fazer uma casa. E isso é contribuir pra tecnologia? É. Nossa, que... Nem todas as pessoas sabem construir uma casa. Nossa, mãe. Mas é claro que eu ia construir assim. Sim, eu ia saber construir uma casa. Agora você. Pronto. Agora você pode estar no meu livro. Obrigada. E você, amor? Eu? Eu ia ser um scavenger com um caçador com o Pongo. A gente ia sair buscar suprimentos. Boa ideia. Ah, posso ir junto? Não. Você não constrói a nossa casa. Don't be a father, make a fool.
assim, morri. Se você tivesse no apocalipse zumbi, e você tivesse a opção ou de viver sozinho, ou de sozinho. Viver... ou de viver com o Pongo, mas num grupo de pessoas muito, tipo, de pessoas que você não gostasse. Eu ia roubar o Pongo e fugir. Não, não tem essa opção. Você é isso ouviu que você faz com as minhas perguntas. Claro que não! É. Você tá criando, não. Eu vou responder que nem você responde as minhas. Eu ia entrar no grupo, roubar o Pongo e fugir e morar sozinho junto com o Pongo. Muito tá bom. Muito bom. O senhor comeu o teu? Muito bom, né? Tá filmando aí, né? Se isso aqui fosse tudo baba de pombo e você tivesse que tomar pra salvar a vida dele, você tomaria? Nossa, Sammy, que sacanagem! Pra salvar a vida dele? É. Tá, claro, pô, tomo, né? Você tomaria? Eu? Claro! Ai, que amor de tio! Um pombo sim, pra vocês dois. Sete. Ô, lindão! Você tá todo molhado, né?